Fodeira, mano. Dá ali garrafinha, mano, pra terminar, por favor. Uou! É isso aí. Dupla do Bafão primeiro. Manda no flow. Vamos respeitar a roda aí, quem já resolveu certo, beleza? Tem criança na casa. Yeah. Uou! É doido! Boy, Jeff. Que desculpa,
Brasil. A roda do Bigodinho, foi mesmo. Pra quem queimar sou eu. São os MCs aí, beleza? Pelo atraso, que como teve a mudança do palco aí, atrasou tudo. Por isso que eu tô sem atraso de meia hora, beleza? Foi mal mesmo aí, vocês viram que deu transição. Jurados, 3, 2, 1. Vapores, Jeff!